Não pode fugir! As armas! Ajuda eles! Eu ajudo sua mãe! Tô aqui! Vamos lá! Vai levar sua mãe pro hospital. Quê? O que aconteceu? Ela machucou o braço e caiu. Não se preocupe, estamos cuidando dela. E você? O que o Underground está fazendo? Esse ataque não faz sentido. Achei que queriam no uniforme, mas não tem nada aqui. Eu tenho que descobrir o próximo passo de ti. Ok. Eu tô acessando o seu sistema. Eu te ajudo como puder. Boa ideia. E Genk, valeu por ajudar minha mãe. Disponha, mano. O que foi isso? Miles! Graças a Deus! Cadê você? Eu tô em casa, mas eu posso ir pro hospital. Não, fique onde é seguro. Mas você se machucou. E se acontece alguma coisa quando eu não tô? Filho, não é como na prefeitura. Estamos bem. Fique onde for seguro. Entendeu? Quando eu voltar, deixo você assinar meu gesso. Tá bom, mãe. Te vejo em casa. Te amo. Miles, eu vi o que aconteceu no comício da sua mãe. Você tá bem? Cadê você? Eu tô indo pra ponte Braithwaite. Teve uma explosão lá. Tá bom. Mas se a Roxxon aparecer, sai daí. Ouviu? Ela vai jogar a culpa pra cima de alguém. E não vai ser só em Tinker. Beleza. Vou tomar cuidado. Essa explosão foi feia. Eu tenho que correr. Pelo visto, o Plaza foi só um aquecimento. Ou uma distração. Vai, vai, vai! Vamos! Não vamos atirar um no outro, tá? Estamos atrás do uniforme. Ignorem todo o resto. Dele e peguem o quanto conseguirem carregar. Tinkerer! É o fim! Caramba! Eu vi ela hoje! Se eu tivesse...
todos os pontos. A culpa não é sua, cara. Eu fiquei tão feliz de ver ela e não prestei atenção. Eu tenho que prestar atenção. Isso! Eu que fiz isso. Meus poderes. Eu fiz explodir. Tá todo mundo bem. Depois da explosão, a ponte começou. Avistamos outro Spider-Man. O que a gente faz? O que tá pegando? Não tenho ideia. Entendi.
Não! Eu não sou seu inimigo! O que estão fazendo? Ele nos salvou! Oh, deixa ele em paz! Eu vou gravar isso! Aí, abaixe esse celular! Disse pra abaixar o celular! Já! Pô, não bota a mão nela! Vaza! Não vou falar de novo! Eu salvei eles! O que é isso? Pra onde ele foi? Caramba. Será que caiu? Empurraram ele? O que aconteceu com ele? Ajudar. E o papo da Roxxon está com a gente. Eles iam atirar em mim. Nem pararam pra ouvir. Você tá bem?